pessoas para ser dessas pessoas? Valentes. E todos rejeitados pela sociedade, que eram perseguidos pelo rei. Porque eles deviam, eles estavam todos escondidos. De repente, pegaram Davi. E ontem vocês não vieram aqui, mas o Naldo passou o testemunho do Leandro Quadros. Ele falou que quando ele entrou, ele tinha 7 doenças. Né? 7 doenças emocionais. E você vê quando ele fala, ele ainda treme a boca, que, se você perceber com ele. Ele disse que o pior dele é a depressão, né, Nádia? Depressão, timidez, ele não gravava nada, memória fraca, tinha medo, tudo isso por causa do quê? Do lar dele, que ele vinha as diferenças. E ele disse, ao ele começar a estudar a Bíblia, ele... Agora quem vê ele falando, que é isso? É, e ele disse que ele não gravava as coisas, ele disse que quando ele lê um texto, aí vem, e muitas vezes ele disse que não lembra das coisas, aí quando ele vai às passagens para ver, Deus mostra outras coisas para ele nos textos melhor. Fala. Aí, ao pedido dele, é. É. E Deus deu. Esse é o problema. O que você pede para Deus? E como que você vai usar? É, foi que nem na classe estava falando sobre a doutora Rosana, o pastor Rodrigo e outros mais. O pastor da minha igreja, ele sabia os textos todinho da Bíblia. Fazia o programa JA e o jovem chegava assim, ele sem Bíblia, gente. Aí a pessoa lia o texto de baixo, ele falava assim. Ele lia todinho o que estava no negócio. Que mente. O pastor Endos também. Ele disse que se perdesse a Bíblia, ele podia escrever. Ele escrevia... Já imaginaram? Já imaginaram isso? E por que eu estou falando isso para vocês? Gente, qual é o objetivo de nós estarmos aqui? Vocês já pensaram? Qual é o seu sonho? É os sonhos de Deus para você? Nossa igreja é pequena. Você viu a igreja lá no Equador, a igreja dela? Mas podia estar numa igreja central. Falando para o Napoleão, hoje eu vi o sermão do pastor Albert Kuhl, acho que é Kuhl. Eu conheci o irmão dele aqui, quando eu vim para a América, e o pessoal, e ele foi um dos fundadores da igreja lá em Fremingham. Ele é descendência alemão. E a família dele, todos missionários. Mas tinha um irmão que estava aqui, e nós estávamos em Hudson. É Hudson, Marlboro? É Hudson. E a gente precisava de ajuda, não tinha ninguém, ninguém queria ajudar a gente para a igreja. E ele era pastor. E chamaram, ele falou assim, eu estou parado, mas eu não quero. Aí uma pessoa falou assim, mas você é dessa família, todo mundo é missionário, todo mundo é da obra. Ele falou, não, mas eu... Será que nós, muitas vezes, nós estamos vindo na igreja por consequência, por não temos nada a fazer, nós temos vergonha das pessoas ligar para a gente, olha o que você está fazendo, eu estou trabalhando, eu estou no mall. Será que acontece isso com a gente? O que Jesus está esperando de você, meu irmão? O hino que as meninas escolheram, não desistir. Será que um de nós já está pronto para desistir? O que vai acontecer depois se você desistir? O que espera para você? Vocês já pensaram? Para onde fugirei? Para onde irei? O Jesus falou assim, todos abandonados, ele falou assim, para onde você vai? Para onde você vai? Para onde esse mundo vai? Você viu o desabafo do o cara do presidente lá do Brasil, lá, o Barbosa lá que ele estava falando?
na votação lá que aconteceu? Para onde que vai? A coisa mais importante, conseguir o negócio, falar, agora vai a coisa. Vai assim, ó. Não tem lei, não tem nada. Vai falar do Brasil, mas em qualquer lugar. Para onde vai esse mundo? O que, que você espera? As meninas me falaram uma coisa que... Eu não sei se vocês viram no Facebook. Como o nome dela? É cantora evangélica. Não, é americana. Não, é gospel. Amy Grant. E ela estava no Grammy. E quem foi cantar aquela... Katy Perry? E ela é filha de pastor. Yeah. Ela cantava só na igreja. Aí ela disse que saiu da igreja porque ela queria ser a Cindy Perry. Como ela não conseguiu, ela fez um pacto com o inimigo. E ela fala da boca dela. E muitas vezes nós escutamos as músicas dela. Tá? Mas o interessante que eu quero falar para vocês, não é esse negócio, a pregação, é que quando foi a Cindy Perry, a Amy Green, ela estava sentada, não é a Natália, não é a Amy Green. É. Ela estava sentada, quando ela foi cantar, ela levantou e saiu. Todo mundo criticou. Pode procurar no Facebook. Aí ela falou assim: eu não tenho nada, eu não vou falar nada, eu só vou falar para vocês que eu não podia falar, eu sou uma cristã. Oh, eu sei quem é, não é a Katy Perry. Quando a Katy Perry fez assim, essa mulher falou. É isso que eu estou falando. Entendeu? Não, eu estou falando que ela levantou e saiu, depois ela falou. E as pessoas querendo. Entendeu? Ela levantou, eu não posso, eu sou uma cristã. E você, no meio dos amigos, lá fora, o que você, qual é a sua posição? Esse é o ponto. Como as pessoas veem, como a igreja, esqueça a igreja, como Deus vê você? Esse é o ponto. Porque nós, as pessoas não estão vendo, esqueça. É você e Deus, como Deus vê você? Com as pessoas que você, que se você trabalha, com as pessoas que você vê, como Deus vê você? Porque eu posso enganar vocês. Eu tenho um problema que nem vocês. Não sou melhor do que ninguém aqui. Sou pecador, careço da misericórdia de Deus. Mas como Deus vê você e a mim? Gente, e aqui fala sobre os valentes. Eles eram fracos, eles eram endividados. Não parece a nossa história aqui, que estamos na América? Quem perdeu casa, quem não perdeu? Glória a Deus. Entendeu? Para a gente levantar essa igreja. Aparentemente uns já desistiram daqui. Será que Deus já desistiu? E o interessante na história aqui, dos 37, eu gostei de Benaim. Filho de Joiaba, filho de um homem de Cabazel, valente e de grandes feitos. Matou dois filhos de Moabe, depois desceu e matou um leão numa cova num tempo de neve. Vocês já ouviram falar desse? Já pensou lutar com um leão? Ele já tinha matado dois. Numa cova. Vocês já viram? Eu fui ver no Google como o leão, o salto que ele dá, de 1 a 8 metros, ele corre e chega numa velocidade de 58 km por hora. Para entrar numa cova e lutar com um leão, gente? Hã? O que, que você faria? Hein? O que, que você faria? É? O que, que você faria, gente? Hã? Se você correr, o bicho pega no Brasil, não fala assim? Se ficar, o bicho come. Ô, gente. O que, que você faria com um leão? Da onde que veio essa força de Benaia?
Hã? É, mas a Bíblia não fala. A Bíblia só conta esse pedaço. Dos 37 ela fala. Fala do irmão de Joabe. Fala do outro. Ela não conta muita história. Ela conta que eles eram endividados, que eles eram medrosos. Mas depois, nesse relato, ele conta que ele já tinha matado 2 leões. E depois ele matou um gigante. Gigante, a gente só vê a história de Golias, mas havia mais 5. E ele luta com gigante. E não fala. E os caras, aqui conta também que um do outro valente, ele matou 800 pessoas com a espada. Até ficar grudado na mão. Que é isso, gente? Parece filme, né? Já imaginaram? Matar 800 filisteus com a espada na mão assim, ficar grudada. É. Que força é esse? Que força Deus pode usar para vocês, gente? Os mais jovens agora, que daqui a pouco é a geração que vai levar a igreja. Deus tem, vocês têm todos os objetivos para levar essa igreja. Vocês vão terminar a obra, não é, gente? Porque vocês não têm medo. É? Vocês têm ousadia. Pessoa velha não, já pensa uma vez, às vezes, jovem não. Ele vai e vai para cima mesmo. Só que muitas vezes, o inimigo o que faz com a gente? Ele põe um monte de coisa, o quê? Nos nossos obstáculos. Aqui no, o caminho é esse. O objetivo é a gente chegar lá. O que, que ele faz? A gente desviar do quê? Do caminho. Eu também estava ouvindo o sermão hoje de manhã, que eu fui e voltei, desse pastor Albert. Ele foi para a Mongólia. Sabe quantas pessoas tem na Mongólia? 1 milhão de pessoas. Sabe quantas pessoas é cristão? 5%. Entre católico, batista, adventista, esse negócio. Muitos nem ouviram falar de Jesus. E sabe quem é as pessoas que estão pregando? Uma hora é tudo jovem, que nem vocês. E sabe o que acontece? Para as pessoas, quando aceitam Jesus, lá acontece o jovem. Os pais abandonam e você... Ele tirou umas fotos. As pessoas... Você pode ver no YouTube. Tudo marcada. Para batizar 3 jovens, ele teve que andar 10 quilômetros. Para batizar. Para ninguém... Onde ninguém enxergava. Naquele, porque a Mongólia é entre a China e a Rússia. Frio, gente. A gente fala do frio aqui. Não é nada. É frio. Ele foi pregar numa igreja a 35... abaixo de zero. E disse que chegou lá, estava frisado e falou, gente, nós frisou tudo. Você sabe que as casinhas de Mongóia, aquelas redondinhas, né? É gelo, é gelo, é gelo. Aí ele foi pregar e falou, gente, não dá para pregar. Ele falou, não, os irmãos falaram assim, não, nós vamos ficar, nós temos que orar, nós temos que pregar. Nós temos... Que espírito era esse? Hã? Ah? A gente muitas vezes não quer nem ligar o carro. Muitos de nós temos até o... E descongela. E o carro fica quentinho e a gente não... Não vem. Não vem. Por que você não vem? Porque quem é que vai pregar? Hã? Porque a gente está, eu acho que a gente perdeu os objetivos. Nós estamos sonhando. O sonho da doutora Rosana não é o meu sonho. O sonho da doutora Rosana era ser um instrumento para levar o evangelho. O sonho do doutor Ben Carson é aliviar a vida das pessoas. Por isso que Deus abençoa. Porque ele abençoa ele e não abençoa a mim. Porque eu quero comprar uma fazenda, eu quero lá em Goiás, lá em Curitiba, lá em Londrina, lá em Maringá, lá em Mantena, né? Lá em Cabo Verde, não é verdade? Lá em São Paulo, não é? Ah, eu vim aqui para levar minha vida tranquila. Se você morrer, o que, que você vai levar? Hã? Ah? Tem certeza? Tem certeza?
É. E por que a gente trabalha e a gente não dá valor, então? A gente não vai levar nada. Ou a gente fala de boca e a gente não pensa que a gente fala. A gente fala, mas, sabe? Aqui tá, mas aqui não, sabe? Tá desconectado. Por isso que a gente tá devagar, por isso que ainda não sacudimos essa igreja ainda. A gente olha assim e fala, pô, Senhor, como que vai acontecer? Eu fico vendo as notícias do Brasil, que eu tenho a Novo Tempo, eu fico vendo as coisas. Porque a gente fala assim, pô, o Espírito Santo está caindo lá, não. Mas tem muito lugar no Brasil que não é fácil, não, gente, também. Aí fala assim, pô, Senhor, o revivamento vem primeiro na... Aonde que a gente está aqui, ó, nessa região, na Nova Inglaterra. Ainda não aconteceu. Porque ainda não, a coisa não está acontecendo assim. Muita coisa está acariciada, nós estamos esperando muita coisa, nós estamos achando que ele vai assinar a lei. Desculpa nós, ó, quando tiver carteira, aí eu vou fazer. Quando tiver o green card, eu vou fazer. Quando for cidadão, eu vou fazer. Você vai fazer? Não vai. Não vai. O pastor Levi Borelli, quem assiste de madrugada, nossa, eu vi a gente ouve muita coisa de fé. Eu acho que a semana passada, semana está falando sobre família, né? A semana, quando estava do Espírito Santo. Foi no Espírito Santo, das 10 madrugadas. Aí ele falou uma coisa assim, a fé, a gente tem mania de falar assim, ó, eu vou dar isso se Deus me abençoar, não é verdade a gente fala? Se Deus, se eu entrar na faculdade, eu vou fazer, não é? Se eu vender minha casa, eu vou dar para Deus. Isso é fé? Por que não? Fé é dar? Mas a gente fala isso. Se a gente lê no capítulo, quando Ananias e Misael falou o negócio, ele falou para Deus? Se Deus quiser me abençoar, ele me abençoa. Se ele não quiser, ele não me abençoa, mas eu vou confiar nele. Isso é fé. Não é fé eu falar assim, ó, se Deus fizer isso, aí eu vou te abençoar. Isso é fé? Não é fé. Se Deus, que nem aqui, gente. Eles fecharam aqui. Eu não tinha visto, né? Depois que o Carlos veio aqui e falou, fechou. Nós estamos cercados. E agora? Agora nós temos que pregar o evangelho, nós temos que encher primeiro aqui. Nós temos que reavivar as pessoas, os nossos amigos, os nossos familiares. É isso que está faltando. Quantos cabo-verdianos tem aqui nessa cidade? Um monte. Quantos brasileiros? Um monte. E a nossa casa? Um monte. Só que parece que não acontece nada. Parece que o Espírito Santo não está trabalhando. Será que o Espírito Santo está ouvindo a nossa oração? Agora, a minha pergunta, será que nós estamos orando? Ou a gente só ora só quando a coisa aperte? Não é verdade? Que nem fez para a gente orar cada um por si. Eu lembro, vou dar um exemplo para vocês. A Carla estava orando e a Nádia esqueceu? Não foi, Carla? Ela olhou e falou, pô, você não está orando por mim? Não, sério, porque a gente acontece isso. Não é verdade? A gente faz o pedido aqui, depois, aí fala, pô, continua para orar para mim. A gente esquece. Por quê? As coisas desse mundo observa, absorve a gente assim, ó. Quer falar, não? Aí. Entendeu? O avivamento está acontecendo, aconteceu em um monte de lugares. A coisa está sacudindo, está tremendo. Só que muitas vezes nós estamos estagnados, nós estamos esperando que o Obama vai assinar. O que o Obama vai fazer? O Obama não vai fazer nada. Ele pode fazer? Claro que vai fazer. Mas no tempo de Deus. Mas
Se nós percebemos, Deus, ele começa a mover quando o homem já não move mais. Aí Deus age. Não é verdade? Deus age, aparentemente as coisas não acontecem nada. Aí Deus vai assim, coloca a mão para ele mostrar que é Deus. Fala, Nanda. Gente, trabalhar para Deus é um privilégio, porque muitas vezes nós temos dificuldade para trabalhar para Deus, para fazer as coisas para Deus. Eu estou ocupado, eu estou cansado, eu não posso fazer isso. Isso é um privilégio. Gente, para terminar, deixa eu ler uma coisa aqui que eu ouvi que o pastor me tocou. Abra Filipenses. Se eu ler errado, aí vocês continuam aí, que o negócio aqui é forte. Todo mundo já abriu? No primeiro. Eu vou ler assim, ó. Quanto ao mais, irmãos, regozijai-vos no Senhor. Não me aborreço de escrever as mesmas coisas. A segurança para vós. Acutelai-vos dos cães, acutelai-vos dos maus obreiros, acutelai-vos da falsa circuncisão. Aí, vamos para baixo aqui. Aqui, ó, no 5. Circuncidado no oitavo dia da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreus dos hebreus, segundo a lei dos fariseus. Segundo o zelo perseguidor da igreja, segundo a justiça, que é uma lei irrepreensível. Mas o que é para mim era lucro, considerando perda por causa de Cristo. Gente, Paulo, você acha que Paulo, se você estivesse na posição de Paulo, Paulo estaria no quê? Na Harvard. O professor da Harvard. Ganhou todos os prêmios Nobel e todas as coisas. Ele falava que tudo isso é lucro. Só que nós lemos a Bíblia, falamos a mesma coisa e nós não... Para nós, não, no Brasil, era cair a ficha, né? E não cai a ficha para a gente. Porque as coisas mais importantes para a gente é o meu trabalho, é o meu dinheiro, é a minha posição. E as pessoas ficam à míngua. As pessoas que têm que... A gente tem que... Gente, o problema é que a gente tem que viver o evangelho. O que eu quero dizer para vocês, falei, esqueceu, a gente tem que viver o evangelho. Ah, eu posso contar que você me contou? Estou ficando velho, gente. A Carmen. Ah, faz 10... Não faz meia hora que ela me contou, estou esquecendo. A Carmen contou a experiência do Vilmar ontem. Que ele foi no mall, né? Ele fez compra e tinha duas hispanas que estavam lá, esperando o ônibus. E estava frio. Esperou, ele fez compra. Quando saiu, elas continuavam lá e não veio. Aí ele chegou, entrou. Aí depois ele chegou, pegou elas e levou. E disse que elas estavam conversando para contar o dinheiro, né, Carmen? Para contar o dinheiro para pagar ele. Ele falou, não precisa me pagar. É isso, né? Não precisa me pagar, não. Aparentemente, se a gente não podia falar assim, sair, o Vilmar sair assim e falar assim, ah, eu vou orar para Deus, para que Deus toque e mande um ônibus para ela rapidinho ou outra pessoa para fazer. Será que Deus ia ouvir a oração? Hã? Por que Deus não ia ouvir? Ah, é? Agora põe na sua situação. Por que muitas coisas não estão acontecendo na igreja? Porque você não está fazendo, nem eu não estou fazendo. Deus está ouvindo sua oração? Não. Você se sente melhor que você pode ajudar. Eu vou contar uma outra experiência. Eu já estou terminando, gente. Tem um irmão, ele é da igreja de Pataque, ele é cabo-verdiano. E eu fui duas vezes na igreja
no culto de domingo de manhã lá em Sicom e em Pataque. O irmão não tem carro. Ele precisa trabalhar. E eu vi e falei, puxa vida. Aí eu liguei para um... Ele não tem carro. Ele precisa de um carro para trabalhar. E nesse frio, gente, não é fácil. E eu... Aí foi, eu falei com o pastor, eu falei, pastor, ele não tem carro, não tem carro. Aí eu fui falar para um menino que tem, que ele sempre tem carro, ele tem carro, às vezes baratinho, para andar. E eu fui pedir para, ele falou, não, não tem carro, ainda não arrumei nada. Eu falei, ah, eu preciso arrumar um jeito de arrumar um carro para esse pastor, para esse irmão. Eu nem sei o nome dele, eu nem sei o nome dele. Aí tem um irmão que tem um carro parado, já vai fazer 4 meses. Aí eu falei assim, ó, o irmão tá precisando, dá o carro para ele. Não. Falei de novo, dá um carro para ele, o irmão precisa. Ah, dá o seu. Falei, vou dar o meu carro. O meu trabalho é a Ven. Eu troquei porque meu carro foi pro junk. Não dava mais. Dá o seu. E falei de novo para ele. Falei, vamos lá, a gente vende, se precisar de um negócio, a gente vende e compra um carro. A gente vai na Rota 1 para comprar um carro para esse irmão. Eu já, 2 vezes, 3 vezes eu já vi o pedido desse irmão. Ele precisa de um carro, ele não tem carro. Ele precisa para trabalhar. E é irmão nosso. É de outro lugar, não precisa saber. Ele tem um carro parado. O carro está na neve, 4 meses já está parado. Falou, onde é minha esposa? Deus vai ouvir a oração? Deus vai fazer? Gente, muitas vezes nós temos a possibilidade de ajudar as pessoas, nós temos a possibilidade de ser um instrumento para abençoar as outras pessoas. Só que muitas vezes a gente não quer ser. Aquilo que o pastor Marcos sempre fala assim, que nós somos a Bíblia para as outras pessoas, muitas vezes nós somos a mão para ajudar as pessoas. Só que muitas vezes nós queremos ajudar, que eu sou, se for brasileiro ou se for cabo-verdiano. O que Paulo fala? Que quando você se converte tem judeu, grego. Só que muitas vezes nós, o evangelho não caiu na nossa vida ainda. Por isso que a gente vê esse negócio. Para terminar, gente, aqui, ó. Paulo fala assim. Não que já tenha alcançado ou que seja perfeito, mas prossigo para alcançar aquilo para qual foi alcançado por Cristo. Irmãos, não julgo que há alcançado, mas uma coisa eu faço. Esquecendo das coisas que para trás ficam, avançando para a questão diante de mim. Prossigo para o alvo pelo prêmio da soberana vocação em Cristo Jesus. Será que essa palavra é a mesma palavra que da sua vida? Você está prosseguindo para o alvo? Ou você está olhando para o lado? O alvo não é aqui não, não é no Brasil não. Não é em Cabo Verde não. O alvo é lá. Se a gente tirar o foco de lá, a gente não vai chegar. O pastor estava falando, vocês já viram as pessoas que, como que chama, que cuida do voo, que faz a, como que chama? Não, não é piloto. Aqueles que mexem com o voo, que põem a rota para você. Controlador. Se ele tirar um milésimo no negócio, você vai parar onde? Da mesma maneira, agora trazendo na vida espiritual. Se você sair do alvo, que for Cristo, você vai parar para onde? Irmãos, essa é a nossa pequena meditação hoje. Para que nós possamos viver o evangelho. As pessoas querem ver Cristo na nossa vida. Não é que as pessoas precisam cair a escama, não. Nós precisamos cair a escama. Querido Deus, que nós possamos ser um vaso novo. Transforma a nossa vida. Ajuda-nos para que nós possamos não desviar para o alvo. Para que nós possamos seguir para um dia encontrar na Canaã Celestial. Reaviva-nos, Pai. Põe o Seu Espírito Santo na nossa vida e no nosso lar. Em nome de Jesus. Amém.